Tá legal. Mesmo à distância, mas permitam que a
a gente possa adentrar aí na sua casa para ficarmos um momento com vocês, ficarmos um pouquinho com vocês, matando as nossas saudades e também, evidentemente, as de vocês, tá bom? Forte abraço. Vou ficar aqui até umas 7 da noite, né, poeta? Não, 7 nós começamos. Aliás, vamos ficar até umas 8, tudo de improviso. É. 7. Agora só da manhã agora, né? Só por 7 da manhã. E forte abraço. Prazer estar aqui mais uma vez. Na produção por trás dos bastidores, como sempre, essa dupla infalível. Matheus Vizinho, bicho bem namorador. Chamado de poeta.
canto do jeito do anjo e aterro feito cabeça. Para que ninguém se meta comigo nem um segundo, para aprofundar meu nome, faço repente profundo, iluminado por Deus, o maior homem. Nacional e mundial, mas sempre nos apoia, a gente só tem a agradecer a ele. Obrigado, Tomás. Muito, né, pô? E muito. Agradecer muito. Um abraço. Um abraço. Ao senhor. Quero agradecer ao nosso amigo Dr. Rangel Bento, promotor de justiça, é um conterrâneo nosso da cidade do Barro, mas que reside em Caririaçu, né? Também está ajudando a nossa live e muito bem por sinal. Obrigado, Dr. Rangel Bento. Meu amigo, figura nova, já foi vereador aqui na cidade do Barro. Uma pessoa da gente. Quem conhece o Rangel sabe, nos comentários, né? Ao meu amigo e poeta, doutor Pedro Ernesto, né? Que ele é advogado do Banco do Nordeste. Uma pessoa realmente ímpar. Pessoa comedida, gente muito fina, tanto ele como Dona Gisela, sua esposa, seus filhos. Também está nos patrocinando, a gente agradece demais. Agradecer ao secretário de Educação, o André Tavares, que é sobrinho do prefeito Marcos Tavares, sou muito ligado a gente também, a gente só tem a agradecer ao meu amigo André Tavares. Ao apologista, pecuarista e amigo da gente, Rômulo Mendes, lá em Nazarezinho, na Paraíba. Um abraço a você, Rômulo. Um abraço a meu amigo Ramon e a todos que estão nos assistindo.
também ao meu amigo e poeta, de Assis Vilante. Ele é filho do meu amigo Joaquim Vilante. E mais uma vez, dessa vez, eu nem pedi a ele, porque a gente já tinha pedido em outra live, mas ele ligou e disse: poeta, pode cantar um mote para mim, fale meu pai, da minha família, e a gente deposita para você. Isso é uma coisa muito gratificante, uma pessoa que entende, gosta, a família dele toda gosta, a gente só tem a agradecer a ele. Né, Cis, comenta e depois a gente fala nos amigos que já estão aqui na live, né, Cis Mariana? Valeu, poeta, a gente agradece de coração a cada pessoa que entende o nosso trabalho, que colabora de uma forma gratificante, diretamente, porque quando você faz, eu levo por esse lado, quando você faz pelos cantadores, você está fazendo pela classe, pelo conhecimento da viola, do repente. E nós, você sabe que o poeta, o verdadeiro poeta, é muito sentimental, gosta de estar sempre cantando, alegrando as pessoas, e nesse momento nós estamos realmente impossibilitados de fazermos tudo isso, aquilo que a gente gosta. E quando você está assistindo, está nos vendo, vê aí o número da conta que, e colabora, a gente fica muito satisfeito. E sempre que a gente faz uma live aqui no município do Barro, aqui no Barro, nós temos, graças a Deus, um gestor que é muito voltado para a cultura e que sempre nos apoia, não só ele, como muitos amigos aqui do nosso município, também alguns vereadores que são nossos amigos. Eu quero mandar um abraço ao vereador Itamar Mendes e também o vereador Dodi, dois grandes gigantes na política local, preocupam com o nosso município. Um abraço. Falar também aqui no Coringa, um abraço ao Coringa, ele que nos acompanha, Quequê, Zé Milton Alves, que também, que é primo de Vanésia, é uma figura nobre, um rapaz inteligente, jovem e também pré-candidato a vereador. Forte abraço, Quequê. Zé Mário, gente boa, Zé Mário com uma família maravilhosa, neto de Antônio Machado, grande homem de vergadura moral no nosso município. A gente manda aquele abraço e eternamente somos gratos a vocês pelo carinho. Vereadora Wanda, também um abraço a ela, que é a presidente da Câmara Municipal da nossa cidade. E um abraço a cada um de vocês. No decorrer da live a gente vai falar em mais amigos, e agradecendo também um abraço a doutor Rangel Bento, grande homem, inteligentíssimo, que tem um carinho, um respeito muito grande pela cantoria. Forte abraço a ele e toda sua família maravilhosa. Pedrinho Ernesto, grande poeta, aquele abraço, nosso muito obrigado pelo apoio que tem sempre dado e pelo incentivo à cantoria e pelo grande poeta que sempre é e tem respeito para com a viola, com a poesia. Quem fala assim não é gago, né? Valeu, poeta! Deixa eu mandar um abraço especial às pessoas que estão na live. A minha amiga Claudia, Claudiana Pereira, né? Claudivana Pereira, filha de Bibi, irmã de Bianca, irmã de Bueg, irmã de Léo, filha Zé Deós, estão nos assistindo lá da Cachoeira da Moça, de São João do Rio do Peixe. Um abraço a vocês todos aí. Um abraço também ao meu poeta e amigo Jonas Bezerra. Jonas Bezerra fez vídeo convidando o pessoal para live, publicou nas suas redes sociais, no seu status, nos passou por todo o grupo Guardiões da Cantoria. Jonas Bezerra, meu abraço, meu apreço a você, a seu pai Chico Alves, a sua mãe, ao poeta Joás, a Joab, a Joel, enfim, você sabe o carinho que a gente tem por você, cantador jovem, da nova geração, amigo da gente, uma grande expressão da cantoria. A gente até só tem que agradecer, ele está nos vendo. E domingo tem uma live de Jonas Bezerra, no Dia das Mães. Jonas Bezerra, poeta Joás Rodrigues.
Carlos Anderson. Eita, rapaz, aqui eu conheço de perto. Aqui é o poeta Carlos Anderson. Felicis Mariana, é uma figura, viu? Não foi antes. Tava lá no xadrez hoje, mas ele, devagarzinho. Também ao meu afilhado, Guilherme Saraiva. Tá nos vendo. Guilherme, um abraço pra tu, meu filho. Juízo, viu? Dei muito trabalho ali em Saraiva, não, porque ali em Saraiva toda a vida foi uma pessoa muito comedida. E calmo, né? Ele é muito calmo. Ali em Saraiva, um abraço pra tu, rapaz. Tem tu como irmão, tu sabe disso. Cícero Macedo, não é isso? Damião Vieira, Bosco Pereira, que é do Balo Xadrez, a gente faz todos os meses a cantoria do Balo Xadrez, está nos vendo também. Bosco, um abraço a você, Deus lhe pague por tudo. Jussier Souza, Leila Nayane, José Geraldo, Jonas Santos, meu irmão Vanvan, está na sua casa lá, ele está com a rede se balançando e vendo nossa live. Vanvan, obrigado pela audiência e por tudo, meu irmão. Pedro Ernesto, doutor Pedro Ernesto, poeta, amigo da gente, está sintonizado. Obrigado, Pedro. Sintonizado é uma forma de a gente falar de raiva, né? Nunca esquece, né, poeta? Fez muito problema com esse Mariano e ele sabe disso. Também meu amigo Dorival Nonato, Dorival Nonato, um abraço. Nininha Silva, lá na Vila São José, um abraço pra tu, Nininha. Nininha Guerreira. Também a Maria Rodrigues, eu acho que é isso, meu amigo Rodrigues. Genaldo Pereira, poeta Genaldo Pereira, tá no Zé. Irmão, um abraço. Uma figura, né, Genaldo? Fizemos uma CD aí, uma chamada de vídeo mais Joás. Mais Joás não tem jeito, não. Lucia Souza, Antônia Nilda, meu poeta Raulino Silva também. Esse também publicou, compartilhou, convidou o povo, fez áudio, gravou áudio, convidando o povo para a cantoria da gente. Que eu tenho também um carinho muito grande. É, na minha viagem, eu fiz a Caruaru, minha hospedagem era na casa de Raulinho. Isso, uma pessoa, um poeta, além do poeta, não vou nem falar o tamanho do poeta Raulinho, não, pessoa humana, figura. E sempre a gente tá se comunicando. Um abraço pra tu, Raulinho, pra teu filho e tudo aí de Caruaru. Também a Yolanda Cordeiro, um abraço a ela também, não perdoa a live da gente, sempre nos vê. Francisco Fábio, Nilda Salles, meu poeta Adalberto Vieira, mandou áudio cedo, lá que já estava preparado para ver nossa live. Alisson Pereira, promovendo, está em Porto Alegre, de Rio Grande do Norte, meu abraço a você, Alisson, pessoa fina. Também Ramon Batista, outro menino, vou dizer menino porque tem um aspecto de menino, mas um coração gigante, um homem de verdade. Um abraço a você, meu amigo Ramon, e toda a sua família. Lucieli Alves. Também o nosso amigo José Costa, Matheus. Que é isso, né? Henrique. Lucieli Alves. Nosso comunicador, poeta e amigo da gente, é de Glei Pessoa. Tá vendo? Boa. Sempre que a gente pede para nos dar nossas cantorias, nossas. O que pedir é de Glei? Glei, não sou eu, mas eu Francisco Mariano, somos seu fã. Também Rangel Bento, doutor Rangel Bento, promotor de justiça, amigo da gente, conterrâneo e uma figura ímpar. Doutor, um abraço para o senhor e para toda a sua família, Deus abençoe. E meu amigo Arquimério, meu amigo de infância Arquimério, que hoje reside em Campina Grande. Uma vez eu fui cantar na Praça do Povo, em Campina Grande, e eu não sabia sair de Campina Grande, de Campina é grande mesmo. E Arquimério saiu da sua residência, pegou o moto táxi e veio me guiar até a saída de Campina Grande. E a gente, são coisas que a gente não pode esquecer. São um pouquinho de pessoas e coisas boas eu não esqueço. E as ruins é que eu me lembro dele. Poeta, quero mandar também um abraço e agradecer, para você agradecer, mas permita-me fazer um agradecimento também ao jovem poeta Jonas Bezerra. Obrigado por ter nos divulgado. Quando parte de pessoa com a sua credibilidade, nos alegra muito, nos fortalece, porque a gente sabe do seu potencial como cantador e como ser humano. E aproveito também para mandar um abraço
de agradecimento também ao poeta Raulino Silva. Raulino, que além de um gigante na arte da cantoria, tem também um apreço para com a gente. A gente já teve a felicidade de trabalhar juntos, já promovemos festas que ele participou. O primeiro festival do Barro é Pinto, que você quem trouxe. Exatamente. Eu trouxe o Raulino e a vontade de trazer toda semana. Se eu pudesse, toda semana estar aqui cantando pra gente. Forte abraço a você, Raulino, o Pio Dionísio, que também tem referência, diz que ia nos acompanhar também, outro grande cantador, e todos os nossos irmãos da arte, acredito que Chico Oliveira de Acordeara, Totó de Bé, Totó de Bé, Jaciel Rubinho, um abraço, e a todos vocês, Joás Rodrigues, todos os poetas que nos acompanham, o poeta Chico Xavier, Adalberto, que é um poeta, e a gente agradece também mandar um abraço. O nosso querido amigo Cícero de Freitas e a sua esposa, a Paula de Freitas, e a todos que estiverem aí nos acompanhando. Muito obrigado por tudo, tá bom? Quando nós estamos no calor da vaquejada e da história, tem um moto aqui do amigo de Assis Vilã, que é o seguinte: vejo os vaqueiros fazendo coisas que eu não faço mais. Bom, de Assis, ele oferece a João Vilante, oferece a Panel Vilante, e principalmente ao meu amigo Joaquim Vilante, a Danilo, também a sua mãe, a seus irmãos, suas irmãs, suas primas, o povo do Barro, também a sua avó da esposa dele, Dona Nadir, né? E a todos do Barro, ele pede esse modo. Vejo os vaqueiros fazendo coisas que eu não faço mais. Thank you.
tô fazendo mais. Até mesmo meu bigode tá branco da cor da paz. Só me resta dizer ai do jeito que eu tô dizendo. Vejo o vaqueiro fazendo coisas que eu não faço mais. Eu estou no desespero, estou velho, estou cansado, já estou aposentado. Nordeste brasileiro, ontem veio um fazendeiro pra me levar pra Goiás, para ganhar R$2.000, mas eu não tô querendo. Vejo os vaqueiros fazendo coisas que eu não faço mais. E Assis, meu abraço, Smoke foi pra São Paulo, tá com a Tupilante, ele oferece a Manel, a Joaquim, a João. João não pega boi não, João só faz medo, raiva nós, cantador, né? Raiva não, João é uma pessoa maravilhosa, João Vilante, né? João Vilante, um cheiro. Vocês parando? Você tá meio rouco, mas canta uma canção comigo? Tem um pedido de uma canção. Tem, olha, qual é a canção, olha? Conta. É Cláudia Pereira. Sim. Canção, Quando Estou Com Ela. Quando Estou Com Ela. Eita, Cidio, né? Como é que vai ser? Ah. Mas é improviso, né? É, isso mesmo. É uma cantoria, né, poeta? É uma cantoria, exatamente. Faz muito tempo que eu cantei. Essa canção é de Milton Ferreira. Faz muito tempo, eu cantei muita canção. Quem gostava muito de ouvir essa canção era Vicente Alexandre. Me pedia muito. E ontem, Edmilson Ferreira, o autor dela, cantou. Fez uma live e cantou essa canção, Quando Estou Com Ela. Eu vou tentar aqui. Roxo Nova. Quando estou com ela, no
falei, teve umas farrapadas, né? Que a gente... Faz muito tempo que eu tinha cantado essa canção. Muito, mas muito mesmo, viu? Primeira poeta. Um abraço, poeta. Vamos cantar aqui um mote. Esse mote é pedido do nosso amigo lá do Pacote de Aurora. Adriano, gente boa. E Patrícia, sua esposa, é um mote que diz o seguinte: Dia das Mães, vou passar sem minha mamãe querida. Dia das Mães, vou passar lembrando mamãe querida, perdão. Dia das Mães, vou passar lembrando mamãe querida. Mote, por sinal, falando das mães, porque domingo é o Dia das Mães. Um abraço a Edgley Pessoa, nosso amigo. Ano passado nós estivemos juntos no seu programa, o programa Edgley Pessoa, fazendo homenagem. Mas esse ano não foi possível, não é, Edgley? Mas você fez a homenagem sempre, dedicou o programa de hoje a todas as mães, acompanhei. Você merece nosso carinho, nossa atenção. Um forte abraço, irmão. Meu pai, para não ficar pro final da live, não ficar no calor, deixa eu falar de uma pessoa muito importante também, amigo da gente, você fala no grupo, meu amigo, a gente fala diariamente, Jota Fernandes. É boa. Né? Lá de Lavras da Mangabeira, Jota Fernandes. Um abraço a você, Jota, que está nos assistindo, nos prestigiando. É uma pessoa que merece todo o respeito. Mas aquela pessoa que é humilde, a gente, eu gosto de lembrar das pessoas humildes. É verdade. Dessas. É verdade. Das mães, vou passar lembrando da mãe querida. Dia do Rio.
tempos diferentes, chãos me ensinou a ser sério. Mas eu vou pro cemitério sem precisar de bebida, levando uma margarida pra seu bujo do lar. Dia das mães vou chorar lembrando mamãe. Já que a morte matou a mãe que me deu a vida, vivi essa bandida, vim na terra me matar. Dia das mães vou chorar, lembrando mamãe querida. Que não foi para o Paraguai. Primeiro levou meu pai, que era peso e medida, e depois minha mãe querida, e agora resta penar. Dia das mães vou passar chorando mamãe. Mamãe tá no céu, onde a paz é construída. Com Maria concebida, eu quero lhe comparar. Dia das mães vou chorar, lembrando de mãe querida. Papai balançou quando eu era criança. Mamãe deixou por herança só essa simples guarida, muita vergonha em seguida que eu irei te carregar. Dia das mães vou passar lembrando mamãe. Eu tô sentindo emoção dentro do meu apogeu, que quando mamãe morreu não vi mamãe no caixão e nem a família sofrida. Por isso nem a saída eu pude acompanhar. Dia das mães vou chorar lembrando mamãe querida. É luta, né, poeta? É luta, meu poeta. Ainda tem gente aí? Ainda tem gente agora, né? Eita, rapaz! Tem equipe de produção aí, aqui, eficiente, viu? Ó, vocês não podem deixar o pai ali. Muito boa. Vocês não gostam, não. Não, vou cortando. É bom. Eita, quero dar um abraço a Maria Souza, a Esperdita, acredito que é a Esperdita Vilante, né, Vanessa? Esperdita Vilante. A meu amigo Antônio Silva, eu acho que é o poeta Antônio Silva. Poeta Antônio Silva. Um abraço, uma figura, viu? Um dos cantadores, uma das mais bonitas vozes, Antônio Silva. Felipe, meu abraço. Netinho Félix. Cícero Freitas, tá nos assistindo. Um abraço a você aí, um descanso, meu poeta. E a toda a sua família, a Paulo Freitas, a Titi, você sabe, a toda a família aí, nosso abraço especial. A meu amigo Juscelene Carvalho. Juscelene, um abraço. É, um abraço a você. Um dos organizadores da Cantoria da Feira. Meu abraço, meu poeta, meu artista. Também a Cícero Santos, Nilva Batista, que é esposa do poeta Chico Ferreira, Cindy Clay Santos. Um abraço a ele, meu amigo de infância, que era a família Saraiva, nosso abraço especial, José Santos, Rosângela Alves, Matias Martins, Ana Rita, meu abraço,
Penival Pereira, meu poeta Penival Pereira, um abraço a você, meu artista. Chico Sarai, Roda Zanucci, irmão de Alê Sarai, irmão de Leócio, meu amigo Vicente Saraiva, família que eu me identifico muito. Meu poeta Zé Pinheiro, também André Luiz, Luciano Leonel, Lulu, tem pelo Cícero Justino, pra acabar essa pandemia, me leva o cara do aluno novo, Márcio. Um abraço pra você aí, hein? Caruaru, ele fez uma live esse dia, ele, Rogério Menezes e o poeta João Lindy. Vai ter uma que das mães, eu acredito com ele. E João Lindy, um abraço a você, Luciano Leonel. Também a Samuel Estendilau. Samuel é fortinho, viu? Um abraço pra tu, Samuel. Também Cícero Evaristo, seu parente, seu amigo. Acabou bom, irmão, quanto já varia, né? Lucifânio Verônica, Francisca de Clay, Antônio Beto, Ano de Beto, Raimundo Sobrinho, olha Raimundo Sobrinho. Raimundo, é estrela, um abraço a você, a sua esposa, a Ícaro, que também está assim sinalizado, e a Cícero Fernandes, como eu falei, que é filho de Joaquim Vilantes, um abraço para ele especial. Um abraço também a Valdeira Vici São Marcelino. Valdeira, meu abraço, minha eterna vizinha, gente por mais, Sissão, a Kaique, a Raíssa, todos vocês. Também a Francisco das Chagas, sem esquecer de João, Danilo, Lúcio Silva, Bibinha, poeta. Gente boa, Bibinha. Um abraço pra tu, Bibinha, Zé Teó, a Claudivan, a Bianca, a Léo, a Cueca. Também a Civilinho e o Nils, ah, Pio Dionísio. Isso. Meu Dionísio é a estrela, viu? Um abraço pra tu, meu Dionísio. Uma figura. Também a Kel Alves, irmão de Keke, do pré-candidato. Está nos vendo, Keke. Kel Alves, a Keke, a Zé de Mal, todos aí. São os primos da minha esposa Vanésia. Também a meu amigo Carlos Júnior, Juni Carlos. Jonas Correia. Silvaninho, Negona Celeste. Um abraço, Silvaninho. Agnes Renan, lá da Madeira, pai e filha, Agnes Renan. Nunca deu travar a pé, meu Deus do céu. Abraço pra tu, tá lá em novo, eu hoje, é só querer partir sem máscara, nem bota uma máscara. Francisco, também a Gilderlândio. Eu acredito que Gilderlândio é Gil. Gilderlândio, né, daqui, né? Gilderlândio, abraço a você. Antônio de Oliveira, Chico Oliveira, Chico Oliveira. Poetão. Um abraço pra tu, Chico. Cantei pra Chico Oliveira, foi Chico, né? Do região por Vera Cruz, lá de Catarina, porque ela manda. Fizemos uma viagem boa, mas ele. E Chico é divertido, viu? Chico, muito mais. Vou dar o carro da minha vida. Sim, é um moto dele aqui, é um moto, entrando já já, mas você vai cantar a canção boa, né? Vamos lá! Vou cantar aqui uma cançãozinha de roedeira. De paixão. Essa canção é da minha autoria. Dedicando aos apaixonados e apaixonadas. Desculpa, amor. Desculpa, amor. Olha o título. Francisco sabe essa canção. Rapaz, não canta não. Desculpa por fazer de tudo
do mundo pra lhe esquecer. Pelo amor de Deus, eu cansei de sofrer. Desculpa por fazer de tudo no mundo pra lhe esquecer. Pelo amor de Deus, eu cansei de sofrer. Um tempo tão ruim, a gente fica com medo. Falando de amor e com medo. Amor é bom,
mas a gente tá com tanto medo que até pra falar de amor se tem. É. Meu poeta, deixa eu falar mais uma vez aqui nos palavras, meus amigos que estão apoiando a gente. Quero mais uma vez agradecer aqui ao Dr. Marcelo Tavares, prefeito da cidade do Barro, pelo apoio que vem dando às nossas lives, às nossas cantorias, às nossas festivais. E pelo trabalho que vem desenvolvendo na cidade do Barro, em respeito a essa pandemia. Ele vem com muito afinco, junto também da secretária de saúde, Mara, né, Vanessa? Um trabalho muito bacana, muito sério, muito transparente e só tenho a parabenizar. Um abraço também da dona Luciana, esposa dele, a primeira dama, figura maravilhosa que se completou, né? É uma pessoa. Doutor Rangel Bento, profissional, amigo da gente, figura nobre, um abraço a ele, um abraço em nome dele, eu quero abraçar Negro, também a Zé Bento, né? Zé Bento, que é o pai dele. Ele, como nós também, infelizmente, não tem mais mãe, mas tem seu pai, seus irmãos, seus primos. É primo de Diá. Diá de Paulo Bento, uma figura nobre que merece nosso carinho, nosso respeito aí em São Paulo. Deus de saúde, paz para sua família maravilhosa, viu? Saudades, meu irmão. Doutor Pedro Ernesto, advogado do Banco do Nordeste, também está nos patrocinando. Poeta, né? Figura primeira. Falta até adjetivo para falar do Pedro Ernesto. Um abraço ao doutor Pedro Ernesto, a sua esposa, dona Gisele, a seus filhos. E vai passar essa pandemia para a gente. Uau. Se reencontrar, pegar na mão, bater papo sobre o cantor na sua calçada, ali perto da pracinha, né, doutor? Um abraço ao senhor e todos aí. Também ao secretário de Educação, André Tavares, que ele é sobrinho do prefeito, uma pessoa ligada com a gente também, gosta muito de vaquejada, de cavalgada, figura nobre. E falando em André, eu quero abraçar Zé Mário, né? Fazer uma live dessa com o Levado Zé Mário, dona Ronaldo, dona Mundalva, também do meu amigo Daninho, Danerdan, meu amigo Carlos Henrique, que é o Gifun, que foi muito tempo meu vaqueiro, foi, Gifun? Ele era de muito tempo dos cavalos, era, Gifun, hein? Era seu vaqueiro. Era meu vaqueiro, ganhou o primeiro lugar, esse troféu aqui, Parque Padre Cícero, o primeiro lugar do meu cavalo, o nome dele é Clandestino, não do cavalo, é o de Monteiro, que era do Paraguai. Clandestino, meu cavalo. E Totó, Simone, sua esposa, Novo Bueiro, Dona Valéria, Manel, a Bruno, Cauã, enfim, essa rapaziada da vaquejada, do grupo jovem, que eu também amo vaquejada. Nunca fui vaqueiro, não, mas gosto. Mas é gostar, viu? Mais ainda das cervejinhas, bem geladinhas das vaquejadas. O apologista de Assis Vilã, que é da família Vilã, que também são muito ligados à vaquejada, à cavalgada, pega depois. O Romulo Mendes, lá pecuarista e doutor veterinário, lá em Nazarezinho, na Paraíba. Cis Mariano, Raulinho pediu uma canção, você cantou uma canção agora, e Raulinho não vai entender. Tem aqui um mote do nosso poeta Adalberto Vieira. Ele disse: escolhesse o mote. Não, ele vai cantar os dois. Ele canta o mote primeiro, canta a canção e canta o mote. É isso? Ele diz assim, Cis, que ele é instrutor de autoescola aqui na cidade do Barro. E mora São José de Piranhas, Govista. E ele diz o seguinte, Cis, só me ausentei do Barro por causa da quarentena. Ele canta duas estrofes, três estrofes, só cada moto, né? Ele se escolhesse. Não, Adalberto. Ele tem que cantar os dois motos. E ele tá com a viola agora, viu? Pronto, coisa boa. Só me ausentei do Barro por causa da quarentena. Aí eu vou cantar a canção do Raulinho. Raulinho me pediu canção, olha. Raulinho hoje que compôs uma das canções mais. Não é amor. Pra quem não sabe, essa canção é Raulinho Silva. Vou até decorar essa canção e tentar cantar. Que será? É, e ele. É ruim porque ela é baixa, né? Aquela canção. Ah, e ele não tem voz pra cantar, né? Nada, ele não toca. Não. Só me ausentei do Barro por causa da quarentena.
feitiço, mas eu gosto bem daí, do Vale do Cariri, por isso tem compromisso. Quando finda meu serviço, vou lá pra Dona Sucena, beber cerveja pequena, só não fumo é do cigarro. Eu me ausentei do barro por causa da quarentena. Thank you.
toma água na jarra, porque quem conhece João, Joaquim é quem faz de pão, e por isso que me amarra. Anel vilante tem garra, e apesar de ser grosseiro, muda em cavalo ligeiro e pega boi ignorante. Quem não conhece os vilantes não sabe o que é vaqueiro. Já bebeu muita cachaça com buchada de carneiro, e hoje só gasta dinheiro com carne e refrigerante. Quem não conhece o vilante não sabe o que ele é vaqueiro. Valeu! Um abraço em homenagem ao pedido do nosso amigo Alberto. Foi despedido, não foi? Despedido, amor. Quem não conhece os vilantes não sabe o que é vaqueiro. Um abraço a vocês, Pedrito. Um abraço a Maria, a Joana, a todas que contém cantoria, ao vivo e a cores, tomando xadrez. Dificilmente elas perdem, né? E vocês, né? E a gente não pode esquecer esse povo, não. Porque é um povo, eu costumo dizer, o povo da cantoria é um povo pouco, mas é sincero. O Raulinho, Raulinho, eu vou cantar mais. É de Arlindo Guará. Por que essa canção? Ele pede, faz muito tempo que eu cantei também. Resumindo, né? Eu não sou muito de cantar canção, não. Mas, acaba, para não deixar o companheiro só de tudo. Nossa! Eu tava com uma cantoria com o Ismael. É até lá em Cachoeira dos Índios. Aí o cara chegava e disse: tu sabe essa canção, Ismael? Ele disse: nem ele. E ele também não sabe. Esse aí também não sabe. Pra evitar. Nem pé. É bom, pra evitar quebra-cabeça. Um abraço para o Nilton Filho, Nilton Filho, para quem não sabe, também é agente de
é Demias, ele está também na linha de frente. Ele trabalha com fumacê, ele está fazendo a detetização nas ruas. E ele, juntamente também a J. Marley, meu primo, meu amigo, né? Neto Azulão, enfim. Ele é a turma, Rafael. Canção é? Menino do cigarro, menino do cigarro. Do carro, não? Menino do cigarro? Cigano. Sim, linguagem cigana. Canta já, já. Canta com essa linguagem cigana, não é? Canta. Na hora. Meu filho, vai pra você agora. Filho de cigana. Essa canção é de Lucas Evangelista. Um dos maiores cordelistas do Brasil, mais conhecido. Um dos melhores do Brasil. Essa canção. Linguagem cigana, não dizem, né? Mas é filho de cigana. Dedica a Pedernet. Toda sua família. Gosta muito. Eu era criança, não tinha 10 anos e estava a brincar. Pela estrada um grupo de ciganos estava a passar. Muito distraído, com tudo invertido. Eles me apanharam, consigo levaram e nunca mais voltei. E o Charlzinho ia para rodar. Me dormi da noite, bati calor e que penar. Minha mãe chorava, meu pai reclamava pelo meu destino. Saí pelo mundo e outras companhias, ainda tão menino. Junta outras raças fazendo trapaças pra sobreviver. Fazer muitas artes e negociar. Com as ciganinhas aprendi a ler mão e enfeitiçar. Hoje sou juró, mas já fui calão e força absoluta. Aprendi magia, fui feitiçaria e minha vida oculta. Bonita, vencida. Amigos.
E. Sim. Jorou, né? Primeira. E tudo é improvisa, casa improvisada, cenário improvisado, viola improvisada, né? Quando eu me casei, contava 18 anos de idade. Me casei por brincadeira, ilusão e vaidade. Muito mais por interesse do que pela amizade. O juiz do casamento assinou um documento da minha infelicidade. E morrer sendo infeliz.
casei por vaidade. Essa canção é do grande poeta Afonso Pequeno. E só tem pequeno nome, mas é de uma grandeza, de uma inteligência muito grande. Forte abraço e a todos os amigos que estão nos acompanhando. Estamos aqui fazendo esta cantoria, estamos adentrando a sua casa, que para nós é um motivo de muita felicidade, de muita alegria e de muitas emoções também, tá bom? Cícero, deixa eu mandar um abraço também aos nossos vizinhos, né? Minha amiga comadre, chamo ela comadre Corrinha, que é minha vizinha daqui do lado direito. Também do meu lado esquerdo, ao meu amigo Edomário, Salomé. Na frente, seu João. Seu João, hoje eu passo a maioria do tempo com o pai seu João, conversando na calçada. E ele me disse esses dias que estava em pânico com essa bactéria voadora. Ele disse. Aí melhorou. Melhorou mais. Seu João não tem medo de nada, poeta. Seu João é uma figura, rapaz. Seu João, seu Chico, dona Lúcia. Mas eu tenho um vizinho agora que disse que também não tem medo de nada, não. Não tem medo. Eu digo, como é que você tem medo se você vê? Se você não está vendo, é por isso que eu também não estou com medo, não, porque eu não estou vendo. Eu perguntei a seu João, rapaz, pensando que seu João é meu animal. Eu disse, seu João, o senhor acha assim, essa pandemia dura mais quanto tempo isso? Mais uns 2 anos, rapaz. Não, ele não foi com você. Eu perguntei uma outra. Ei, meu amigo, eu estou achando que vai uns 10 anos. Eu digo, mas você diz uma palavra dessa. Eu disse, eu queria mais uns 10 anos, eu ficando vivo aqui, com esse auxílio de 600. É muito dinheiro. É Raul me diz, conta como é que tá o Ceará. Eu digo, rapaz, está em terceiro lugar do Brasil, do ranking de morte. Ele diz, você acha, isso é uma cobra da noite, diz, você acha que daqui para sua live morre mais quanto? Eu digo, mais um punhado bom, viu? Ah, meu marido. Ele, a gente briga para... Mas a coisa é muito triste, triste demais, né? Pode nem falar. Ah, meu marido. Meu poeta, manda um abraço aqui a Rafael Lino, que está ao lado com a gente, está nos acompanhando. Também a Matheus Silva, José Zilma, Antônio Erasmo, não é isso, Brasil? Também a Fanny Carvalho, ao meu amigo Elias Saraiva, que mandou um abraço tão especial para você. Obrigado, Elias. Um abraço, meu irmão. Saudade do Pará. Meu nome daquela cidade que nos está. São Miguel do Guamá. Ali era bom demais, rapaz. Eu gostava mais de estar ali perto de Elias. Ele reclamando aquele menino dele com o maior carinho. Você passou o dia todo em Marreli Belém, bebê, não foi? Um dia? Sim, foi. Eita, Elias! Eu não gosto de tu não, te amo, rapaz. Tu sabe disso. Não, meu até vizinho. Aí, só uma pessoa que eu quero bem, chama-se Elias Saraiva. O pai de Manu, o pai de Guilherme, que eu falei, meu afilhado Guilherme. Dois meninos muito bons. Antônio Neto, um abraço. Larissa Fernandes. Rosso Odorato, Maria Fátima de Engazeiros, não, e Juazeiro, né? Estamos vendo. Valdeir Andrade, irmão Valdeir. Valdeir também leva a vida que nem nós aí. Valdeir tem tempo ruim pra ele, não, viu? Um abraço pra você, Valdeir, sou seu fã, meu amigo. Zunamar Juarez, é de Ouro Branco. Zunamar promoveu a cantoria um tempo comigo, o poeta Antônio Silva. Ouro Branco é no Rio Grande do Norte, é a terra de Sebastião Dias. Zunamar, meu abraço. E faz muitos anos que a gente se viu, mas eu tenho ainda você na lembrança do coração, tá bom? Meu amigo Cícero Dias, é o poeta Cícero Dias? Figura nova, ele te fez uma live hoje. E sua live também esses dias. Um abraço a você, saúde e paz a você, todo mundo é de bonitinho, viu? Também a Newton Filho, né? Ele pediu aqui a canção do Zé Neto Cantor. Ednei Alencar, filho de Tigre. Oh, coisa boa. Uma pessoa muito comunicativa com a gente, uma pessoa pra cima, alta astral, Ednei. Um abraço a você aí, eu acho que ele tá em Fortaleza. Ednei, um abraço, viu? Você mora lá no esquerdo do peito do Ednei. Meu amigo Janilson Heller, Kelly. Janilson Kelly, acho que é ele, é a mulher. É, né? Janilson Kelly, exatamente. Também. Menezes, Ribeirão Preto, Lindomar Duarte, a poetisa Jussiana. Jussiana mora no Rio Grande do Norte. Ela tem um canal por nome Encontro com a Poesia. É dela
e de Matias. Ela pediu que eu fizesse um vídeo, eu fiz um vídeo. Ela ficou bem agradecida, divulgando essa cantoria. Com certeza essa live vai pro canal, um canal muito bem acessado. Tem muita gente, muita coisa boa, muita raridade de cantoria. Esses dias eu vi, acho que foi ontem, o Festival João Pessoa, 95, 97, alguma coisa assim. Um canal muito, muito, muito bom. Ela e Matias, o meu abraço todo especial para ela, para seu esposo, para sua filhinha, para vocês todos aí, viu? E vamos cantar o quê? Que eu assisto mais ela. Cabeça quente, comigo o dia das mães dentro do meu ambiente. Já que mamãe foi embora, irei lembrar da senhora que não volta infelizmente. Sim.
minha dor continua, que eu tô catado na rua, que a minha mãe morreu. A minha mãe faleceu, mas foi minha educadora, comedida nas palavras, minha santa professora. Pessoa que me quis bem, pra ela dou nota 100, aplaudo minha genitora. Mamãe foi agricultora, papai foi agricultor. Meu avô analfabeto, meu tio trabalhador, e eu sem partir pra escola, comprei a minha viola e decidi ser cantador. Escrava, pra defender sua prole, com certeza ela era brava. Sem título de realeza, e o que faltava na mesa, a minha mãe inteira. Aqui na casa da gente foi mãe boa pra o marido. Foi pura igual mãe rainha, uma mãe igual a minha, não era pra ter morrido. Coisa que eu não desejo, de ver mamãe novamente, meu cantador eu amei. Me deu comprimido e papa, foi não foi, me dava um tapa, e depois de um tapa era sufoco. Mamãe gostava de mim, papai por mim era louco. O pai da gente é herói, tá perto e tu pai até dói, mas de mãe não dói nem pouco. Dizia, pai, essa obra só quer comer temperado.
moça estava fraca. Ela com muito carinho cedo me dava um caldinho pra eu curar a ressaca. Prefeito do povo. O povo elegeu ele e ele gosta do povo, né? Eu quero
mandar um abraço pra ele, pra sua primeira dama, pra sua... Isso é outra qualidade do poeta. Quando ele não vai à cantoria, antes de acontecer tudo isso, ele enviava a colaboração, por sinal, muito boa, sempre colaborou divinamente bem, e hoje não está sendo diferente nas nossas lives. Graças a Deus, ele tem sempre nos apoiado com muita responsabilidade, por isso nós temos um apreço muito grande, porque é uma forma de incentivo. Ele até disse: poeta, essa é uma forma de incentivo a vocês, porque vocês são profissionais e são cantadores que a gente quer bem, tem apreço, e pode contar com a gente no que for possível. E a gente é muito grato, doutor Marquinhos, ao senhor e a toda a sua família. O senhor sempre foi fora de política, também muito generoso com as pessoas. Não é só agora que o senhor está gestor do município, que é tão bom para com a gente, que tem carinho para com a população do bairro, do nosso município. O senhor sempre teve respeito pelo povo carente do nosso município. Então, lhe mando um abraço e somos eternamente gratos ao senhor, tá bom? Ele é tri, né, campeão, né? Acaba se elegendo por 3 vezes. Ele vai entrar pro quarto, com fé em Deus. Uma coisa muito interessante. Ao doutor Rangel Bento, nosso promotor de justiça, foi vereador aqui no bairro, advogado, delegado da civil e hoje é promotor. Você manda um áudio para Rangel, de imediato ele responde. Não esqueceu suas raízes, que gosta muito de cantoria, e o povo do bairro sabe disso, ele gosta de cantoria. Eu agradeço ele demais, poeta, lhe ajuda demais com o jeitão dele. Um abraço a ele, a sua esposa, aos seus familiares. A gente só tem a agradecer. Tem uma coisa já lhe dizendo, pode comprar piada. Aquele tem menos de 10 milhões na mão daquele homem, que já vem devagarinho. Doutor Pedro Ernesto é outra figura primeira. Demais. Figura primeira, uma pessoa. Poeta, uma pessoa que sabe nos tratar seus semelhantes. Se preocupa com o próximo. Não sabe dizer não a ninguém. Isso, gosto muito dele, também sabe. Eu também noto que ele tem uma presença para falar com a minha pessoa. E eu quero abraçar ele e agradecer a ele pela colaboração que ele deu à nossa live. Ao meu amigo de Assis Vilano, colaborou na outra. Não liguei para ele, porque também tem querer demais. Mas ele mandou assim: de jeito nenhum, vou patrocinar lá de vocês também, faça esse moto, fala da família Vilante, quer dizer que é uma pessoa que também incentiva a cantoria. Um abraço a você de Assis Fernandes, ou de Assis Vilante, que é filho de Joaquim Vilante. Também o meu amigo Dr. Rômulo Mendes, esse aqui é veterinário, ele mora em Nazarezinho, sempre quando pode, quando eu peço, ele patrocina. Já estive em cavalgadas dele lá em Nazarezinho. E também São José da Lagoa Tapada, um abraço a Ramon. Agradecer mais uma vez aos cantadores Jonas Bezerra, que se empenhou, convidou, falou, disse, gravou vídeo pra gente, né? Raulino Silva. Exatamente. Ele espalhou também, ele disse, compartilhou, como ele disse, o que é que curte espalhar, chamar o povo, dizer, não custa nada, quer dizer que ele está fazendo bem. Raulino, meu abraço a você, meu abraço a Jonas, enfim, a Luciano Leonel, todos os cantadores, Pedro Dionísio, Chico Oliveira, passando por aqui. Tem aí, né? Poeta Francinaldo Oliveira. Um abraço, grande poeta, irmão da gente, Francinaldo Oliveira, e a Zé, irmão dele também, né? Vai ter uma live, agora tá dele, eu não estou lembrado a data, mas eu vi o convite da live deles. Se ele puder dizer aí na nossa live, eu vou divulgar aqui também. Teve uma e vai ter a segunda. Mas Oliveira, que não toca nada, né, Zé? Nem o doutor, né? Quem? Samuel. Samuel Cruz. Lorival Pereira. Lorival Pereira. Poeta Lorival Pereira. Tá vendo aí como é que tem? Tá vendo aí uma voz maravilhosa, um companheiro maravilhoso, um irmão cantador extraordinário, Cícero Dias, né? Cícero Dias. Isso. Cícero Lins, Cícero Lins, meu amigo, né? Um abraço. A gente se choca no Facebook. Eu mais Cícero, né? Bota a tatuada do Vigilante. Cícero, tu é meu irmão, meu amigo, Fidão Tenê, Jordim, Mandion, Tiara, meu amigo velho das antigas. Quem mais? Tá vendo? Primeiro, era falando. Lá!
o André Avião. Eita! Quem é aquela mulher que anda toda faceira? É bem uma aeromoça, professora ou engenheira. Se ela for sertaneja, com certeza é fazendeira. Só sei que ela tem um jeito de mulher namoradeira. Ô, mulherão, ô, avião, o corpo dessa mulher dominou meu coração. Eu nunca vi no cinema e nem na televisão mulher linda igual aquela que me chamou a atenção. Morena dos olhos pretos, cinturinha de vilão, e o olhar dessa mulher conquistou meu coração. Ela é completa de tudo, já nasceu para ser bela. A natureza divina caprichou no corpo dela. Eu nunca vi nesse mundo mulher linda igual a ela. E eu estou ficando louco, apaixonado por ela. Os dentes dela são altos, parecem ser de marfim. Ela nasceu pra ser dona de uma beleza sem fim. Ai meu Deus, se eu pudesse ter essa mulher pra mim, pra sair dizendo ao mundo, mulher bonita é assim. Pra sair dizendo ao mundo, mulher bonita é assim. Mata um homem de paixão. Valeu, poeta. Meu poeta, mandar um abraço a todos e todas. Agradecer pela companhia, né? Eu acho que a gente já cantou, encantou. E a gente já passou de uma hora de live. E quem tá? Vai fazer duas perguntas. Foi, não foi? Tá vendo? Só entrou Melk. Melk, né? Lá no Pará, Melk Silva, lá no Pará. Um abraço. Deus abençoe, nos vendo. E a gente até agora. Se for da Bahia, bora. Os entrofes. Aparecer mesmo no canturinho. Vai aparecer não, é canturinho, vai embelar. Porque da Bahia quero ver meu bem agora. Porque da Bahia quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu? Mas eu amo.
índia viola, se cala igual a sua sonora. Mas voltarei qualquer hora com a mesma poesia, porque tá na índia. Vem agora, quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, amora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, amora. Perfeito, botei um pinho no peito, joguei repente pra fora. E pra crescer minha melhora, só tá faltando a bacia, coqueiro da Bahia. Quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu embora. Cícero Mariano, pela parceria, pela companhia, aos amigos que patrocinaram, aos amigos que nos acompanharam até nesse momento, entraram, saíram, mas foi uma coisa linda realmente, uma coisa que a gente vê que fluiu, aos colegas que nos divulgaram, enfim, de uma maneira geral, estamos felizes, de verdade, e logo, logo a gente projeta outra live pra gente fazer mais uma boca de noite de repente. Uma live dessa, a gente tá disputando com o Jornal Nacional, com novela da Globo, novela da SBT, Jornal outras lives também. Outras lives dos colegas, né? A gente tem que se conformar, mas se conforma com o que tem. E é uma verdade pura. Mas foi muito bom. Todas as três lives, a terceira com essa, só nos renderam coisas boas, graças a Deus. Dizem que nas coisas ruins se tem coisas boas. É nessa pandemia. Exatamente. Que a gente tem que tirar alguma coisa. Exato, poeta. E eu acredito, aqui vou falar de uma coisa bem mais diferente, mas como você disse, isso acredito que possa ser um grito de alerta para que a gente se aproxime mais um do outro e que tenhamos mais respeito pelos nossos irmãos, pelos nossos amigos, pelos nossos familiares e que fiquemos mais próximos uns dos outros, que é isso que importa. E agradecer a cada um de vocês pelo carinho. É uma das coisas que eu mais gosto de fazer, que eu amo fazer, é cantar. Até porque eu não tenho um outro objetivo a não ser cantar. E quando você está cantando, você está feliz. Então eu estou me sentindo feliz de poder passar esse momento com vocês. E acredito que irão surgir outras oportunidades para que a gente possa dar continuidade a esse trabalho que a gente tem uma mão enorme. Obrigado, Cícero Justino, pela parceria, pelo acolhimento na sua casa. A sua família toda, que nos recebe com todo carinho, a cada um de vocês, que Deus proteja a cada um amigo, a cada irmão, proteja a sua casa, proteja a minha família e que a gente possa voltar em breve, tá bom? Forte abraço e até lá. Fiquem em casa. Valeu!